É tão giro filmar o que quer ser feito. TP, conta lá, experiência. Pá, muito intenso, estou emocionado. Não, isto foi quando eu estava a tentar ajeitar a viseira e deve-me ter entrado um mosquito aqui. Você não contra mim no meio do coisa, não sei o que é que é. Mas deve-me ter virado para aí umas 5 vezes. Um bocado, não foi nada. Opa, estou bom. Queria agradecer ao Dolly pela experiência incrível da ultrapassagem. Ali, o perigo na estrada. O time não teve bem, né? O cara treinou aí um treinamento, 10 minutos, o time estava produtivo, o coletivo esteve aí torcendo, a torcida sempre 100%, nota 10, mas o time hoje não teve bem, vamos recuperar na próxima semana. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Fazer agora uma torta de maranja ao chefe. Vamos ver como é que vai ficar depois da festa. Para onde você quer? Viemos parar aqui à Santa Terrinha.